Fala rapaziada, vamos comentar esse empate do jogo do Botafogo é, contra o Atlético Goianiense Vamos fazer um raio-x do que aconteceu em Goiânia é, Sei que a galera não está tão satisfeita é, com esse empate Mas aí, quem puder se inscrever aí no canal, dá uma força aí, valeu? Desde já, já agradeço é, Começando o jogo, jogo muito difícil é, para ambas equipes os dois times marcando em cima, com as linhas bem alta o Botafogo que começou o esquema com no 4-3-3, com dois volantes saindo bem para o jogo. O Oyama de um lado, o Lucas Piazon de um outro, com o Lucas Fernandes na, na criação e o Erickson de centroavante. Na esquerda, Vitor Sá e na direita, o Gustavo Sauer. É. Com mais posse de bola, o Botafogo chegou a ter 60% da posse de bola, porém no primeiro tempo não criou grandes oportunidades. Então o primeiro tempo é, foi assim um, um primeiro tempo morno e terminou. Com os dois times quase sem chance nenhuma de gol, quase sem chance clara de gol. Então foi esse jogo pobre no primeiro tempo. É, no segundo tempo, o, a coisa foi um pouco diferente. Logo no comecinho do jogo me acontece aquela coisa que já é rotineira no Botafogo, novamente, o goleiro Diego Frangueiro, sei lá, a zaga, deu a bola para ele tranquilinha, sem pressão nenhuma, e ele não satisfeito, o que, que ele me faz? O Diego vai e me entrega a bola no pé do jogador do Atlético Goianiense, no volante, Marlon Freita. Aí eu já pensei que ali estava tranquilo, a zaga estava bem postada, é, que ia recuperar a bola rápido, o Botafogo, mas aí o volante vai e me chuta lá, lá do meio de campo. E, para nossa infelicidade, o goleiro aceita. E o pior de tudo, a bola passa entre as pernas do goleiro. Meu Deus! E me passou aquele filme na cabeça, novamente. É, onde ele falhou de novo. Tá sendo rotineiro, e pior de tudo. Os jogos sempre pegados, aqueles jogos difíceis, ele vai lá e me entrega. Me entrega a paçoca, me entrega a rapadura. Aí o Atlético Goianiense, então, não tinha criado nada para merecer o, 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 o 1x0. Aí com essa vantagem, o, o Atlético Goianiense começou a tocar a bola, os caras abriram o placar e esse foi o lance inevitável. Aí também, depois vão falar que eu estou pegando no pé do goleiro, mas vale ressaltar. Que o Diego Goleiro já, comentou, já cometeu algumas falhas também, contra o CSA, aquela mesma coisa que ele entregou, aquela bola é, no pé do jogador. E o jogador encobriu ele, ainda a bola tava na mão do goleiro, na mão dele ainda, ele ainda deixou entrar. Outra foi contra o Havaí também, um cruzamento lá, que a bola passou, fez o gol, os caras fizeram o gol. E agora, recentemente, contra o Dax, no um escanteio lá, era para ele ter encaixado a bola, a bola no pé do adversário. Gol dos caras, não estou aqui de perseguição com o goleiro, claro que não, minha índole não é essa Mas cara, na boa, não dá velho, o clima dele no clube vai ficar insustentável é, Eu não sei como o hat-scoot o do Botafogo, do clube, o -scute do clube não solucionou ainda isso Ainda era pra ter trago algum goleiro de confiança nessa primeira janela aí, é, mas não trouxe Sabemos que não dá não dá para contar, dá para contar com o Diego goleiro. Não sei também o que está que acontecendo com o Gatito Fernandes. É... Ele joga uma sequência uma sequência grande de jogos. Depois o Paraguai não sei o que, que dá, começou a sentir o joelho de novo. Então o Botafogo vai ter que ir atrás mesmo de um goleiro seguro, urgentemente. Na segunda janela de transferência, é trazer um goleiro urgente aí, um goleiro seguro, porque o Diego Loureiro não dá. Não dá mais, ninguém tem mais confiança nele, no gol, nem os adversários, o adversário testa mesmo e empresta ele para Tom Bense, para um ituano da vida, ou então vende. Eu não sei o que vai ter que fazer, não. Libera ele, porque assim não dá. É, procura outro goleiro, porque é, essas repetições de erro do Diego Loureiro tá sendo contínua. Valeu? Outra coisa que também vale ressaltar também essa arbitragem de hoje também desastrosa. Esse juiz não vou nem falar o nome dele que nem merece é, o que ele fez nesse jogo foi ridículo. Primeiramente a violência que os jogadores do Atlético Goianiense estavam no jogo eu, eu só eu gravei duas entradas criminosas cara. Que o juiz é, deu, que o, o jogador do Atlético se deu. Uma no primeiro tempo, o Edson, é uma entrada por trás no tornozelo do jogador do Botafogo. O juiz, pô, não, não foi nem no VAR, só deu um amarelo. A outra também que. que eu gravei foi um carrinho de frente também do defensor. Em cima do, do jogador do Botafogo, na canela, no meio da canela, é para cartão vermelho, e o cara me dá só amarelo. Nem no Val o cara foi, mas aí eu falo que se fosse ao contrário, se fosse ao contrário, ele já tinha botado o nosso jogador para fora, já tinha amado aquele Aue, que vocês sabem. Marcou um pênalti lá, depois de marcou é, eu sei que a bola bateu na cabeça do, do defensor do, do Atlético Goianiense, e depois bateu na mão. É, foi corretamente bem anulado Porque a bola perdeu a direção A bola bateu na cabeça primeiro é, E depois o, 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 o gol legítimo do Chai. Aí ele vai e me anula o gol legítimo do Chai. Essa arbitragem, ó Muito ruim Pior que esses caras aí Faz o que faz Faz essas cagadas toda aí no campeonato E amanhã tá lá Tranquilo, apitando normalmente Como se nada tivesse acontecido Fica complicado É... Com o Botafogo atrás do placar, o Castro ainda fez, certo, é, fez certas mexidas, ainda, tirou os volantes, colocou o time mais pra frente, colocou o Patrick de Paula, o Chay, o Diego Gonçalves e o Matheus Nascimento. Com isso, o Botafogo jogou na, no 4-2-4, lançou para cima mesmo, é, colocou pressão no time goiano até que aos 50 minutos do segundo tempo uma bola lançada pro, pro do é uma bola lançada do Chai por Renzo Saraiva. jogou para dentro da área O Leandro Bassi, o defensor dele lá fez o gol contra aí selou esse empate de 1 um a 1 um. e se tem mais dois minutos ali o Botafogo com certeza no jeito do que o Botafogo estava para cima tinha virado o placar o resultado foi foi justo na minha opinião dava para ter conquistado os três pontos foi justo mas dava para conquistar mas acabamos é, sendo punidos pelo erro individual mas menos mal que buscamos um pontinho lá em Goiás agora o próximo jogo do Botafogo é contra o Juventude é em casa inclusive o time gaúcho perdeu hoje e então é isso fazer o dever de casa e continuar nessa evolução aí do time no campeonato valeu é, vou terminando mais um vídeo por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu!